Cruzeiro 4, Botafogo 1. Em Curitiba, Atlético Paranaense e Flamengo. Gustavo marca para o time da casa, 1 a 0. Na saída de Júlio César, Alex Mineiro marca o segundo do Atlético. E Kleber de cabeça faz Atlético 3 a 0. Tem mais? Rodrigo de canhota faz o quarto. Final, Atlético Paranaense 4, Flamengo 0.